Já as ruas e os prédios de Lisboa transformaram-se num roteiro de arte urbana ao ar livre e com reconhecimento internacional nos últimos anos. Há guias para ajudar a encontrar e decifrar as obras, mas também se pode ir à descoberta. Em cada canto nasce mais uma obra de arte urbana e hoje percorremos um roteiro que passa por todos estes locais para conhecermos algumas delas. A viagem começa aqui, em Arroio. Esta é uma das pinturas mais recentes em Lisboa. A ninguém é indiferente e isto é o que acontece com a arte de rua em qualquer outro dos locais desta nossa viagem. Têm englosado a capital ao mesmo tempo que deixam mensagens sociais e de alerta para o ambiente. Foco do trabalho de Bordal II, que com restos do lixo constrói animais, vítimas da poluição. O facto de representar animais como as vítimas dá quase como nós também pensarmos que nós somos também as vítimas dessa própria ação, porque na verdade nós também somos animais. Aquilo que mata os bichos facilmente nos mata a nós também. Os bairros lisboetas gritam mensagens de inclusão, fazem homenagens a quem já partiu ou aos entes queridos, como as obras de semana. A modelo de serviço foi a minha sobrinha. Tendo sempre que com o projeto da minha pintura tenha algo que me diga muito. E então daí tentar retratar alguém próximo para passar essa mensagem que eu quero durante a pintura. A arte urbana está à janela e até o azulejo português muda, pelas mãos de Ed Fuel. Enquanto nós estivemos a trabalhar aqui, todas as pessoas aqui da Graça acolheram-nos com braços abertos. Todas as cidades ganham um certo valor com a arte urbana, ganham uma parte de cultura grátis, pela parte de se tornarem locais de visita cultural. E há locais de visita obrigatória. O panorâmico Monsanto não se destaca só pela beleza da paisagem privilegiada da cidade de Lisboa, aqui descobrem-se algumas das mais impressionantes intervenções artísticas. Obras de Vils, a.k.a. Corleone, Tamara Alves, entre outros, dão mais valor ao edifício que durante anos esteve abandonado. A arte urbana era antes vista como mero vandalismo ou arte menor, agora é recebida de braços abertos em Lisboa. E tem assinatura de artistas portugueses de renome mundial.